Cicobi Credit Cooper está realizando na tarde desta segunda-feira uma reunião com os expositores da FENASC. A feira, que já vai para sua quarta edição, está se consolidando como um sucesso na cidade e toda a região. Este ano, a expectativa de 75 expositores estarão presentes e o Credit Cooper vai trazer algumas novidades, como linhas de crédito pré-aprovadas, para facilitar e fomentar cada vez mais os negócios. O objetivo hoje, principalmente desse encontro, é os preparativos, o pessoal tomar conhecimento das linhas de crédito, da forma que vai ser operacionalizada a feira, né? Conhecer os gerentes e um avant-pierre do que nós estamos preparando para ser efetuado no dia 5, 6 e 7 na nossa FENASC, que vai ser realizada com certeza pelo trabalho, pela dedicação da equipe de funcionários do Cicobi Credit Cooper, vai ser um sucesso com certeza. Algumas linhas de crédito já pré-aprovadas, alguns créditos já ligados direto no celular do associado. E a equipe está muito bem preparada, a equipe de retaguarda da parte operacional, para dar agilidade nas operações que serão realizadas lá com certeza. De forma que fique muito bem satisfeito o nosso expositor, assim como o nosso associado, e que traga bom resultado para todos. Nós estamos indo para o quarto ano, né, da FENASC. Esse ano as expectativas elas são as melhores. Nós já temos 60 milhões de reais pré-aprovados para os nossos associados, além de uma demanda já junto ao nosso sistema de mais 20 milhões em operações de crédito repassado, certo? Esse ano nós estamos mudando a sistemática de análise e aprovação de crédito. Nosso sistema, a gente parametrizou ele de forma a ficar mais ágil, então com a intenção de fazer com que a FENASC deste ano, o associado tenha seus créditos aprovados em tempo recorde, para que tanto o associado quanto o expositor façam bons negócios. Nós já vamos já para mais um ano junto à FENASC. A expectativa é muito boa, dá uma alavancada no mercado, né? O mercado está reagindo bem. Então a FENASC é uma feira muito importante para a nossa região aqui. Então ela envolve todo a nossa região, a zona rural, que é muito forte aqui para o nosso ramo, né? E a expectativa é muito boa para a gente esse ano na FENASC. Estaremos com algumas promoções, muitos produtos diferenciados no mercado. E a taxa de juros da Cicobi, que está muito atrativa para o ramo de material de construção também. A expectativa é a gente aumentar esse ano pelo menos de 20% a 30% que vendemos nos últimos anos.